ingredientes, super fácil de fazer, então já clica aí no gostei e vamos para a receita! E para fazer esse sorvete com três ingredientes, a primeira coisa que você vai fazer é colocar em uma tigela da batedeira uma caixinha de leite condensado, aquelas caixinhas de 395 gramas. Aí você raspa bastante aí a caixinha para não jogar nada fora. E aqui agora você vai bater até esse leite condensado ficar aerado. Eu já vou indicar para vocês essa batedeira da Filco, gente, que além de linda, é super potente e vocês vão amar. E você encontra ela lá no site da Avan. Aqui, ó, você vê que fica levemente esbranquiçado, ganha um pouco de volume, aí você vai acrescentar 400 ml de mistura para chantilly bem gelada, tá bom? Aqui agora você vai voltar a bater até ficar bem volumoso e consistente em pico firme. Aqui, ó, ficou bem consistente, como eu falei, em ponto firme. Você vai fazer o quê? Você vem com uma xícara de chá de granulados, 150 gramas, vai colocando aqui e misturando, como eu falei, sorvete de flocos. Caso você queira, você pode substituir o granulado por chocolate ralado, tá certo? Raspas de chocolate. Mas fica aí a seu critério. E aqui agora você vai mexer bem, delicadamente, até o chocolate se misturar por completo aqui nesse sorvete. Aqui, ó, misturou bem. Agora você coloca num pote para levar para o congelador. Enquanto eu coloco aqui, eu já vou te convidar a se inscrever aqui no canal, ativar o sininho de notificações para vocês não perderem os próximos vídeos. Aqui, ó, você vai colocando e você já aperta, tá certo? Vai fazendo assim, ó, para não ficar com ar aqui dentro. Aqui agora é só você tampar e levar para o congelador de um dia para o outro, então pelo menos umas 3 horas para ele ficar bem consistente, tá bom? E já comenta aí embaixo o que é que você achou desse sorvete e calma aí que eu vou mostrar para vocês o resultado. E que sorvete maravilhoso, bem cremosinho. Comenta aí embaixo o que é que você achou dessa receita. Não esquece de compartilhar. Beijinho na pontinha do nariz. Tchau e até a próxima.